Ah, tá dizendo que tá instável de novo, mano. Será que tá caindo de novo? Ver quanto é a qualidade aqui. Fazer um teste. Espera aí. Botar no quê? Nossa, tá com muito sucesso. Não. Espera aí, solta o sistema. Deixa eu reiniciar o meu emulador, tá muito... Muito lento. Eu dei uma configurada no meu microfone, se tiver muito baixo, vocês me avisam. Nossa, tá muito travado.